Abriu. Esquerda. Bota a mão pra fora, as duas mãos. Bota as duas mãos pra fora. Levanta. Duas mãos pra fora. Levanta a mão. Levanta a mão. Bota a mão na cabeça. Mão na cabeça, rapaz. Não, vai. Que isso? Não tem necessidade disso, senhor. Tá sabendo. Ó, guri, levanta aí. Meu filho de menor, que isso? Não tem problema, Zé. Vamos pra lá. Polícia! Bota a mão pra cabeça! Sim. Deita! Deita! Como é que é teu nome? É Igor. Deita! Qual?